Olá, sejam bem-vindos ao canal AKG World. Hoje vamos conhecer a edição original de New Teen Titans número 33. Essa é a segunda série dos Novos Titãs que saiu nos Estados Unidos, continuando a série famosa aí que George Pérez desenhou. Essa revista na época custava aí 1 dólar e 50 cents. Foi publicada em julho de 1987. Na capa aí a gente tem os personagens, o Cyborg, Estelar e Jericho no fundo. E o desenhista da capa é o Joey Orlando. Começando aqui a folhear a edição, a gente tem aqui o checklist de julho da DC Comics. Então temos edições interessantes aqui como Questão, Legião de Super-Heróis, Vigilante, edições hoje que são até clássicas. E aqui também temos o editorial falando sobre o Gardner Fox, que tinha falecido aí no ano anterior, em 86. E aí é um texto do Roy Thomas, uma lembrança pessoal do Roy Thomas, muito interessante de se conhecer. E já começa aqui a história, The City Came Tumble Down. É uma história escrita aí pelo Paul Levitz. Ele vinha aí de uma série na Legião dos Super-Heróis, né? E ele desenhou esse arco aqui que iniciou na edição número 28 e fechou nessa edição. E aí você vê aqui também que o Marvel Wolfman, ele também consta como escritor dessa edição. Então foi uma edição co-escrita. Interessante também ver aqui um artista em início de carreira, o Eric Larsen, que depois ficou famoso nos desenhos do Homem-Aranha na Marvel e também depois na Image por ter sido o criador do Savage Dragon. Começamos aqui com a formação dos Novos Titãs na época: Mutano, Ravenna, Estelar, Cyborg e o Jericó. E aqui a gente vai folheando e vendo as edições. Ravenna aí no seu uniforme branco. E aí, começando já a ação, uma série aí de atentados ocorrendo aí na cidade. E aí, os Novos Titãs estão lá para um socorro. Continuando aí a história, e vemos aqui a aparição do Asa Noturna, que nesse momento não fazia parte dos Novos Titãs, e aqui também a Moça Maravilha. E aí, continuando aí a série de atentados, e aí os Titãs ajudando a resolver essa foi a temática dessa edição. Não teve nenhum grande super vilão. Essa edição que tem 36 páginas e ela não foi publicada no Brasil. Desconheço a publicação dela no Brasil. Acredito que não foi publicada. Se alguém aí souber, avise. Aí a gente percebe que não teve nenhuma propaganda até o momento, né? É somente história mesmo. E aqui termina com a reunião dos Novos Titãs, com a frase aí do Asa Noturna, que é bom estar de volta, né? E aí nós temos a seção de cartas, Torre Titã, e várias edições onde os próprios editores respondiam. É bem interessante ler. Muitas vezes futuros autores saíram dessas sessões de cartas. E aqui também a primeira propaganda da edição, propaganda da própria DC, da revista do Shadow, Sombra. São muito interessantes. Aqui outra edição, Who's Who, de 1937, contando sobre os seus personagens, como se fosse uma enciclopédia de personagens da DC Comics naquele ano. Propaganda de duas Enol, Doom Patrol e Superman. E aqui desse lado, acho que é como se fosse um serviço de assinatura. E para finalizar aí,
Green Arrow, escrito e ilustrado pelo Mike Grell. Bem interessante, que se tornou um clássico, né? E essa foi a edição de hoje, The New Teen Titans, número 33, da DC Comics. Se gostou, se inscreva no canal. Se gostou do vídeo, curta e compartilhe. Muito obrigado, até o próximo vídeo.